Boa tarde, amigos. Estamos iniciando pela TV Educadora mais uma edição do programa Cenário Político, como acontece todos os sábados neste horário. E hoje é com enorme satisfação que nós estamos recebendo a visita, com a sua permissão, doutor Ricardinho, do secretário de Saúde da cidade de Orlândia, o doutor Fábio Polimeno Benedito. É um prazer recebê-lo, viu, secretário, aqui no programa. Prazer é nosso, Paulinho. É uma grande satisfação estar aqui na cidade de Batatais, nessa manhã de sábado, no seu programa, e ao lado de um querido colega e amigo aqui, o doutor Ricardo, né, doutor Ricardinho Melli, filho do nosso querido professor, doutor Ricardo Melli, e irmão do nosso querido amigo e colega, doutor Cristiano Melli, que é anestesista lá na cidade de Orlândia, junto conosco. Então, é uma satisfação estar aqui nessa mesa. E como o doutor Fábio já antecipou, nós estamos recebendo a visita do vice-prefeito, doutor Ricardo Melli, filho, doutor Ricardinho. É um prazer recebê-lo aqui novamente. Prazer é meu, Paulo. Quero cumprimentar a todos que estão nos assistindo, agradecer a oportunidade de estar mais uma vez conversando sobre política, sobre saúde, um bate-papo sempre muito, muito gostoso, muito produtivo. Agradecer também a presença do nosso colega, Dr. Fábio, de Orlândia, né? Como ele citou, a cidade do meu irmão há mais de 15 anos. Né? O pessoal de Orlândia roubaram meu irmão daqui de Batatais. Então é uma cidade que eu tenho muito carinho, que eu já dei plantão também lá, e a gente está sempre lá também. Então, uma alegria estar aqui com você hoje nessa entrevista. Bom, aproveitando o ensejo, recebendo dois médicos com cargos públicos, nós temos que começar por saúde realmente. Doutor Fábio, como é que é a saúde de Orlândia? Como é que é o relacionamento, porque eu vou entrar num assunto delicado com o doutor Ricardinho já no próximo segmento. Como é o relacionamento da Prefeitura de Orlândia com o Hospital Santa Casa lá? Acho que só tem um hospital também em Orlândia. Exato, exato. Nós temos o Hospital Beneficente Santo Antônio, que é uma instituição filantrópica, né? É o único hospital do município. E temos as unidades de saúde, que inclusive uma das unidades de saúde, a Unidade Básica de Saúde 1, a gente chama de mini hospital. Que é um hospital que fica mais na periferia da cidade. Mas realmente é uma cidade que tem de hospital, realmente, é o Hospital Beneficente Santo Antônio, que é uma instituição filantrópica. Nosso corpo clínico é um corpo clínico muito coeso, muito enxuto, a gente costuma dizer assim, muito unido, sabe, Paulinho? Então a gente procura, dentro da nossa realidade lá, principalmente desses últimos anos aí, de tudo que nós vivenciamos com a pandemia, né, da Covid-19 e mais recentemente agora epidemia de dengue, enfim, a gente procura fazer esse trabalho da maneira mais harmoniosa possível, mais coesa possível para o atendimento da população. É claro que tem os entraves do dia a dia, né, as divergências, né, mas a gente procura, dentro desses entraves, essas dificuldades, a gente procura fazer o melhor relacionamento possível. E o hospital atende o SUS lá também, doutor, ou está feito só a Unidade Básica de Saúde? Não, sim, sim. Nós atendemos, o hospital atende tudo, né? Tanto os pacientes do convênio, né? Que grande maioria são pacientes da Unimed, né? Do convênio, os pacientes da rede pública, né? Do SUS, e os pacientes de outros convênios também, que porventura em menor quantidade, mas também atende. Perfeito. Doutor Ricardinho, essa semana teve aí mais uma queda de braço aí, Prefeitura Santa Casa. Aliás, isso aí já está virando até rotina, porque em todas as administrações, a Santa Casa sempre vem na imprensa local, inclusive sinalizando de até parar serviços, etc. e tal, reclamando de repasses. Vamos entender o seguinte, a Prefeitura de Batatais, ela é, como todas as prefeituras, gestora da saúde do município. Mas ela não é mantenedora da Santa Casa. Afinal de contas, por que que ocorre isso? O que que está acontecendo há tantos e tantos anos, essa queda de braço de vez em quando entre Prefeitura e Santa Casa, doutor Ricardo? Paulo, eu até quero agradecer ao espaço para a gente poder explicar para a população o que que vem acontecendo, o que que a gente tem passado com o nosso hospital. Então a população precisa entender o que está acontecendo. Eu sou médico cirurgião em Batatais há mais de 15 anos. Há mais de 15 anos eu vou no hospital todos os dias, de manhã, de tarde, de noite e de madrugada. Eu nunca vi uma prefeitura, nesses mais de 15 anos, ser tão parceira do hospital quanto a nossa, do Juninho.
Aí vai falar, ah, o Ricardinho está falando porque ele é vice-prefeito. Perguntem para qualquer médico como que era no passado. Nós demorávamos para receber 3-4 meses o nosso plantão de sobreaviso, que é um plantão de urgência. Tiveram 4 meses que eles não pagaram. Nós trabalhamos de graça, atendendo paciente grave, operando, conversando com a família. Simplesmente, ó, tinha que receber maio e junho. Eles pagavam julho. Mas e maio? Não, nós pulamos, não tem dinheiro. Era desse jeito, Paulo. Repasse do SUS demorava 3-4 meses para a prefeitura pagar o hospital e para o hospital repassar para os médicos, via mais tempo ainda. Hoje, a gente paga o SUS adiantado para a prefeitura. A gente paga o chamado pré-fixado. Nunca aconteceu isso antes. Todo dia 10, os repasses, está lá o dinheiro do sobreaviso para o hospital repassar para os profissionais. Então, assim, nunca existiu uma prefeitura tão parceira igual a nossa com o hospital. Mas, doutor Fábio, como é que é o investimento do orçamentário lá da prefeitura de Orlando no tocante à saúde? Nós fazemos um investimento muito grande lá, tá? Só para você ter uma ideia, em números, né? A gente, 15% que é o preconizado, né, para a área de saúde referente à arrecadação. Nós investimos 30%, tá? Em torno disso. Por exemplo, na farmácia municipal, nós investimos 2 milhões e meio ano passado, tá? Em 2022, com perspectivas de aumento para agora, para 2023. Nós temos um atendimento, só para você ter uma ideia, assim, em números, né? Porque às vezes as pessoas que estão assistindo não têm essa noção desses números, né? Mas em média de 6 mil atendimentos por mês deu na farmácia, deu mais de 70 mil atendimentos no ano de 2022. Então, são investimentos considerados altos, né? Essa administração agora, o nosso prefeito também é médico, Dr. Sérgio Bordin, né? Ele é cardiologista, e o nosso vice-prefeito, Dr. Orsi, também é médico. Então, nós estamos procurando fazer investimentos, assim, em todas as áreas. Fizemos uma renovação muito grande na frota de ambulâncias, estamos reformando as UBSs. O hospital, já em parceria conosco, com a prefeitura, nós montamos, estava conversando aqui fora do ar, na pandemia tivemos que montar às pressas uma unidade de terapia intensiva. Tiveram que montar uma unidade? Tivemos que montar, porque realmente a quantidade de pacientes que necessitavam de intubação, de respiração artificial, cuidados intensivos, era muito grande. Nós tínhamos na época, né, só uma unidade de sala de estabilização e tivemos que, na verdade, montar uma UTI mesmo, porque você sabe, né, Paulinho, Ricardinho, não haviam vagas, né, na região. Então, mesmo no sistema CROSS, a gente não tinha como transferir esses pacientes, né? Então nós tivemos que absorver, vamos dizer assim, aguentar, segurar isso daí lá no nosso município mesmo. E graças a Deus conseguimos atravessar esse período difícil, crítico aí, montamos uma hemodiálise também, que na verdade muitos pacientes de Covid necessitavam de hemodiálise, nós não tínhamos, né, lá no hospital. Então tivemos que fazer tudo isso assim, a toque de caixa, vamos dizer assim, porque foi uma coisa que veio realmente e a gente não imaginava, né? Quando começou lá na China, a gente imagina, não vai chegar no Brasil, né? Era essa conversa que tinha no final de 2019, né? Mas aí quando entrou 2020, a pandemia veio que com tudo e chegou aqui para valer, né? E nós assumimos no início de 2021, junto com a administração já do Dr. Sérgio Bordin, que foi quando ele me convidou para assumir a Secretaria Municipal de Saúde. É uma experiência, politicamente, em Carpore, é a primeira experiência toda, doutor? É a primeira experiência, realmente, foi um desafio muito grande. No começo foi até, a gente fala, aquele frio na barriga, né, de aceitar um convite, né? É uma bucha de canela, na verdade é essa. Exatamente, é um abacaxi, vamos dizer. É abacaxi grande. Abacaxi espinhudo, grande, para descascar, e você não consegue descascar ele sozinho, né? É o que eu sempre falo, o trabalho tem que ser em equipe, né? Então é muito importante, né? É o que eu falo, até assisti uma palestra do Tand, aquele medalha de ouro na Olimpíada lá esses dias, tive a oportunidade de assistir num evento que eu estava presente, e ele fala que na verdade nós enaltecemos a imprensa, geralmente é o ataque, né? Então, giba neles, né? Tand e tal. Então,
mas ninguém fala do Serginho, né? O Serginho é o que recebia aqueles ataques, né, dos times adversários de 120, 130, 140 km por hora a bola vindo, e ele recebendo aquilo e transmitindo essa bola redondinha para o ataque poder formar, né? Então é o que eu falo, sempre é importante a gente enaltecer isso, o trabalho de retaguarda, né? A retaguarda que nós temos, né? Corpo clínico, tudo, né? Desde a faxineira do hospital, copeira, nutricionista, fisioterapeuta, fonoaudióloga. Eu percebi então, que o doutor Borghi, ele montou realmente o secretariado técnico, né? De profissionais da área. Isso, altamente técnico, né? E sempre com esse lema, né, Paulinho, do trabalho em equipe, né? Eu acho que o trabalho em equipe sempre fica mais fácil, né? Perfeito. Então, 30% investe lá. 30%, em torno de 30% na saúde, isso, do orçamento. Doutor Ricardinho, vamos voltar a esse problema aí, essa celeuma que está aí, Prefeitura Santa Casa. A parte, por exemplo, porque está tendo ampliação da UTI agora, já iniciou já. Ampliação. Sim, a ampliação da UTI, que vai de 8 leitos que nós temos hoje para 20. Essa obra, Paulo, era uma obra para ter sido concluída em novembro de 2020, na gestão passada, com R$500 mil, projeto aprovado pela Câmara. Nós assumimos em janeiro de 2021, essa obra não estava nem na fase de reboque, tinham gastado os R$500 mil e pediram mais R$1.300.000. Nós pegamos uma prefeitura com R$90 milhões de dívida, primeira reação nossa falou, não tenho dinheiro. Não tem. E aí nós fomos atrás dos deputados para tentar conseguir esses 1.300.000. Aqui eu quero agradecer os vereadores que se empenharam e nos ajudaram muito através de seus deputados. Conseguimos 1.300.000. Só o deputado Marcos Pereira, que é o presidente nacional do Republicanos, destinou R$800 mil para ampliação dessa obra. Conseguimos 1.300.000. Está aqui o hospital, 1.300.000. Conclui a obra. Até hoje a obra parada e, pasmem, pediram mais 1.300.000. Ah, mas como assim? Pediram. Mas está parada a obra? Não está parada, mas não está inaugurada. Entendi. Então, essa é um dos problemas que a gente está enfrentando lá. Um dos vários problemas que a gente está enfrentando lá. Fora o Hemocentro, que quase fechou, que tinha uma dívida astronômica, queriam que o município assumisse isso. E graças a Secretaria de Saúde, a Bruna, que foi várias vezes em São Paulo. Aqui eu quero agradecer a vereadora Marilda Covas, que acompanhava nas reuniões. Graças ao trabalho nosso, o Hemocentro não vai fechar. Conseguiram um recurso de R$500 mil para poder tocar o Hemocentro até o final de 2024. Então, assim, contrataram uma empresa que falou que a geriatria do hospital, que hoje chama UCP, Unidade de Cuidados Prolongados, dá prejuízo para o hospital, estão segurando internações. Perderam o doutor Antônio Marcos, que era o médico coordenador da nossa UTI. Ele não está mais no hospital? Ele não coordena mais a UTI. Ele saiu por quê? Não pagavam, demoravam para pagar todos os médicos da UTI. Ele falou, não dá para ficar. Perderam o gastro, o doutor Diego, que todo mundo adorava. Porque a prefeitura pagava para pagar o ambulatório de gastro, o hospital não pagava o profissional. Vinha de Ribeirão, gastava com pedágio, com gasolina e não recebia. Mas esses repasses estão, doutor Ricardinho, isso que eu quero saber, os repasses da prefeitura estão em dia com o hospital? Estão mais do que em dia, Paulo. Eles prestam conta isso para a prefeitura? Porque essa queda de braço, por que acontece essa polêmica toda? Porque a partir do momento que você tem um convênio, que você tem uma parceria, você disponibiliza um dinheiro, esse dinheiro tem que ser prestado contas. Não tem prestação de conta de onde que vai, por que está faltando, para que não ocorra esse tipo de coisa. O que a população tem que entender é que a prefeitura ela não é mantenedora do hospital. É isso eu falei antes. O hospital, ele é uma entidade beneficente, tal, beneficente, tudo, mas é uma entidade que tem o mesmo dificuldade que eles têm com a tabela defasada do SUS, a prefeitura também tem.
Então não dá para qualquer serviço que a gente for tentar implementar no hospital, que é o único hospital da cidade, se a gente tiver essa dificuldade que a gente tem, nós vamos estar acabando. Até porque o orçamento municipal, ele é pré-estabelecido, ele é uma peça previsível. E você não pode tirar do turismo, da educação, da gente, para colocar na saúde. E, aliás, muitos prefeitos extrapolam esses 15, 25 a 30, como está acontecendo com a cidade de Hernandes. E aqui também. Né? Então, assim, depois eu vou te explicar o que está acontecendo com relação à obstetrícia e a ortopedia que foram citados pela provedora e pelo superintendente. Perfeito. Então, eles pediram socorro na entrevista. Agora, quem está pedindo socorro somos nós. É a prefeitura que pede socorro e a população de Batatais que pede socorro. Perfeito. Bom, o doutor Fábio, as entidades assistenciais, né, de saúde, hospital, UBS, elas são bem equipadas em Orlando, tanto em termos de profissionais, de pessoal, como de equipamentos, ambulâncias e tudo mais, e equipamentos médicos necessários? Sim, claro que sempre tem algo a acrescentar, sempre tem algo a melhorar, né, Paulinho? Então, a gente está procurando fazer o melhor trabalho possível, né? Trocamos até através de emenda impositiva de vereadores. Também gostaria de agradecer a todos os vereadores que destinam as emendas impositivas para a nossa área, para a área de saúde, mas conseguimos trocar o aparelho de ultrassom lá da UBS1, conseguimos trocar os equipamentos da fisioterapia, tá? E estamos investindo em, assim, temos essa dificuldade, como o doutor Ricardinho Melli falou, né? Tudo tem que ser o serviço público é diferente do privado, né? Você não pode simplesmente chegar e contratar um profissional que você quer e pagar o quanto você quer, né? Exato. O recurso é finito, né? E a despesa, Paulinho, o que a gente percebe? A despesa, não vou usar o termo infinito, porque também não é isso que acontece, mas o que nós percebemos é que a inflação médica, principalmente, né, Ricardinho, ela foi muito superior à inflação do IPCA. E o IPCA agora está dando em torno de 4% nos últimos 12 meses. Mas não é o que a gente percebe na saúde, na área de equipamento de saúde, principalmente no pós-pandemia. Agora, os preços deram um salto muito grande, os custos com saúde aumentaram muito. E aproveitando o gancho, né, o que aconteceu? Nesse período de lockdown, de pandemia, teve muitos serviços que ficaram represados. Exatamente. Principalmente cirurgias, o que aumenta a demanda. Só que, assim, você represou aquele 2, 3 anos, e agora essa demanda está vindo de maneira exponencial. Exato. Está vindo de maneira exponencial. E você, a previsão orçamentária disso tudo, quando você faz a LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, você sempre tem que fazer pensando lá na frente, né? Você tem que, eu até brinco que eu falo que você tem que fazer um exercício de futurologia, né? Porque como é que você vai imaginar que você vai ter a pior pandemia dos últimos 100 anos, né? Mal saímos da pandemia, tivemos um surto de H3N2 no ano passado, aquela cepa Darwin de influenza, que totalmente fora de época, totalmente fora da sazonalidade dela, mas sobrecarregou a porta, né? Os pronto atendimentos, sobrecarregou as UBSs. E mal saímos de tudo isso, veio agora, mais recentemente, essa epidemia de dengue, né? Que afligiu com certeza aqui a cidade de Batatais também. E Orlândia tem problema, então, doutor, de falta de leitos, de SUS, por exemplo, que essa regulação regional, até estadual e tudo mais, volta e meia os hospitais, a cidade fica numa situação delicada, né? A grande dificuldade que nós temos, Paulinho, lá na nossa DRS, que eu acredito que não seja a mesma DRS de Batatais, que a nossa DRS é a DRS-8 de Franca, é que Franca, a nossa DRS, é a única DRS, pasmem, que não tem um hospital estadual. Exato. É a única. Então, assim, isso chega a beirar um absurdo, tá? Então, isso você vê que são falhas que ocorreram lá atrás, e que nós estamos absorvendo essas falhas agora, principalmente com a pandemia, a gente sentiu a necessidade disso. E com esse represamento de cirurgias, de cirurgias eletivas, e com essa necessidade de, às vezes, de uma cirurgia de média e alta complexidade, que nós, às vezes, não temos como resolver lá no município, mas também não temos como resolver na DRS. Por quê? Porque a DRS, a nossa DRS, que é a DRS-8, que é subordinada à Franca, não tem um hospital estadual. É a única DRS que não tem. Agora,
parece que vai sair. Estão construindo lá, fizeram lá, né? Eu acho o seguinte... Parece que vai sair esse hospital estadual, mas demora, né? 2, 3 anos. A gente sabe que não é uma coisa que vai sair para a semana que vem. Desculpa te interromper, mas só para concluir o raciocínio. Então, diante dessas dificuldades, diante desses desafios, a gente tem que, como dizer, se vira nos 30, né? A gente tem que se virar com o nosso corpo clínico, com o nosso hospital que nós temos lá. E, graças a Deus, temos dado conta do recado. Mas é um desafio diário, Paulinho. É um desafio que, assim... Não tem dúvida. Você imagina o secretário municipal de saúde, no meu caso, você chega à noite, você não consegue dormir. Tem noite que você fica pensando. Você está com algum caso mais complexo, que você precisa transferir, você precisa de um leito, você precisa de uma cirurgia altamente especializada. O paciente está... Você põe o paciente na CROSS, que é o sistema de transferência do SUS, e não sai a vaga, Paulinho. E não sai a vaga. Você não consegue transferir. Então, aí nós temos que fazer, às vezes, com um recurso nosso lá do próprio município, a gente tem que aportar esse recurso no hospital, às vezes fazer um recurso extra, um recurso sobressalente, para dar conta do recado. Ricardinho, nós falávamos, e o doutor Fábio até falou do represamento de cirurgias, né, que aconteceu principalmente na época da pandemia, e agora está vindo com tudo, né? Para desafogar todas essas cirurgias que estavam represadas. E a parte que é um assunto mais direto, que é a sua atuação como médico e como cirurgião. Como é que está a parte de obstetrícia em relação ao atendimento do hospital e esse relacionamento, prefeito? Como é que está essa situação? Então, Paulo, isso foi um reflexo de todas as cidades. Essa demanda aumentou, né? A gente vê, porque ficou tudo parado. Não só de cirurgias, como de consultas, exames. E toda a rede teve que se envolver com isso, não teve jeito. E agora que nós estamos tentando, a gente faz através dos mutirões, os exames, as cirurgias, a gente tem conseguido dar conta da demanda. Agora, com relação à obstetrícia, a gente tinha uma preocupação muito grande, porque a gestante ela era atendida na UPA. E algumas situações chegavam em períodos expulsivos lá na UPA. Teve situação de nascer nenê no banheiro da UPA. Mas a UPA não faz parto. Por que isso é atendido na UPA? Mas as gestantes eram atendidas. Por causa do pronto atendimento? Por causa do pronto atendimento. Às vezes nascia nenê dentro da ambulância, no transporte até o hospital. Meu Deus. O que a gente falou? Nós precisamos melhorar isso, precisamos resolver isso daí. Precisamos deixar os médicos obstetra dentro do hospital, atendendo de forma presencial a gestante. E isso nem era uma preocupação só nossa da prefeitura, mas da própria equipe de obstetrícia. A equipe nos reunia com a gente, na Secretaria de Saúde, na prefeitura. Olha, a gente precisa atender de forma presencial. O plantão presencial, ele é 3 vezes mais caro do que o sobreaviso. Mas a prefeitura tira conta daqui, faz conta dali, vamos pagar o plantão presencial, vamos colocar o obstetra dentro do hospital. A gestante não precisa mais ir para a UPA, ela vai direto para o hospital e já é atendida, se precisar fazer o parto, já está lá. Fizemos o plantão presencial. Um outro pedido antigo da equipe de obstetrícia e também da de cirurgia, na qual eu me incluo, era de auxiliares de cirurgia. A gente não tinha muitas vezes quem auxiliava a gente. Então chegava uma cesárea de urgência, um descolamento de placenta, precisa operar na hora. O obstetra ligava para algum colega, os outros colegas estavam em outros plantões, estavam em outras atividades, não conseguia ajudar, tinha que operar sozinho. E isso é um pedido antigo, até dos médicos para o hospital, dispõe algum médico para poder auxiliar nas cirurgias. Nunca conseguimos. Agora, a prefeitura falou, não, nós vamos colocar os obstetras presencial, faz conta daqui, faz conta dali, vamos montar uma escala de sobreaviso de médicos auxiliares de cirurgia. Hoje a gente tem 24 horas por dia um médico, cirurgião, obstetra, disponível para auxiliar qualquer cirurgia que chegar. Fizemos tudo isso pagando, a prefeitura pagando 100%. Nós não chegamos para o hospital, ajuda aqui porque nós estamos precisando. Não, a prefeitura vai pagar tudo. Aí nós fomos reunir com o hospital. Olha, nós vamos melhorar o serviço colocando os obstetras aqui para atender. O que eles vão gastar mais de colocar os obstetras ali? Recepção já tem no hospital. Sala de parto, maternidade já tem ali. Já tem equipe de enfermagem, auxiliares. Já tem até um conforto médico ali para os obstetras ficar, que eles já usavam. Nenhum quartinho do hospital eles vão precisar disponibilizar, que já tem. Vai gastar mais com papel? Às vezes vai contratar uma outra recepcionista para atender as gestantes que chegam? Sabe quanto pediram para a prefeitura para a gente fazer
esse serviço? 180 mil por mês. E demorou 7 meses para a gente conseguir fazer esse plantão lá com os obstetras. Esses 180 mil, depois em outras reuniões, virou 70 mil. Depois acabou ficando por 24 mil reais, que a prefeitura tem que pagar ao hospital para os obstetras darem plantão lá dentro. Além dos 24 mil reais, a produção que os obstetras, eles fazem a cesárea, o parto, eles aceitaram que essa produção ficasse para o hospital. Os obstetras não ganham para fazer cesárea, parto do SUS. Eles ganham o plantão que a prefeitura paga e a produção fica para o hospital, que em média dá 11 mil reais por mês. O hospital tira 35 mil por mês para ter esse serviço. E agora, nesse mês, tá, vai acabar o contrato, tem que renovar. Eles vão querer mais dinheiro da prefeitura. Então é essa situação que a gente está vivendo dentro do nosso hospital. É interessante porque nunca ninguém veio a público para explicar o lado também da prefeitura e tudo mais. Porque às vezes os hospitais, nos outros mandavam advogados irem atrás. Eu passei alguns períodos aí, críticos aí, porque a gente tem que falar. E outra coisa, se houver necessidade, ó, o hospital está aberto aqui, quer fazer um debate aqui conosco, à vontade, traz o doutor Ricardinho, traz o prefeito, traz a provedora, sim, traz os médicos, quem vocês, Paulo, quiserem. Eu só estou aqui. Está aberto aqui. Nós estamos aqui para atender e falar o quê? Nós temos um compromisso com a verdade, tá certo? O hospital veio aqui, colocou a verdade deles, o que eles acham que é a verdade deles. O doutor Ricardinho está vindo aqui colocando a verdade da prefeitura. E se quiserem promover um debate aqui, o programa está em aberto, porque saúde é política pública. Sim, inclusive eu estou aqui falando tudo isso, porque eles vieram aqui. Então eu acho importante, chegou o momento da população saber, da população entender o que está acontecendo, porque, Paulo, eu sou batataense, eu sou médico e agora eu sou gestor. Eu não posso ficar omisso a isso. Perfeito. Eu não posso. Eu tenho que mostrar para a população o que está acontecendo. O prefeito e a Bruna sabem tudo que eu estou falando aqui e a minha voz é a voz deles também. Então, a questão ficou tão complexa que os médicos, nós já perdemos, como eu disse, o doutor Antônio, o doutor Diego, daqui a pouco nós vamos perder o doutor Wellington, o doutor Rodrigo, o doutor Lucas, os obstetras, porque querem responsabilizar só a prefeitura de todo esse serviço que é o hospital, é uma entidade específica. Entendi. Não é gerido pela prefeitura. Ou então, não dá conta de fazer o serviço, notifica. Olha, nós não estamos dando conta. Ao invés de vir aqui e ameaçar, olha, para não haver paralisação, a prefeitura tem que pagar. Não tem que pagar. Nós já estamos pagando tudo 100%. Nós temos que ter a parceria bilateral, não unilateral. Então, notifica que não está dando conta, a prefeitura assume a gestão do hospital. Por que que a prefeitura vai pagar tudo e outras pessoas vão fazer a gestão? Aliás, administrações passadas ameaçaram, inclusive, de assumir a gestão. Eu conversei com o Juninho, com a Bruna, nós estamos prontos. Não dá conta, notifica, a prefeitura assume a gestão do hospital. Perfeito. Beleza. Doutor Ricardinho, como você vai ficar conosco até as 14 horas? Vamos dar um tempinho aqui para conversar mais. Sim. Com o doutor Fábio, que é o nosso visitante. Eu tenho que liberar ele às 13 horas, que ele tem compromisso em Orlando. A assessoria tinha pedido para mim. Ele foi muito gentil. Eu te agradeço muito, viu, doutor Fábio? Para a gentileza se deslocar de Orlândia aqui para vir bater um papo conosco. Estamos à disposição. Eu queria te perguntar. Orlândia, por exemplo, a prefeitura, eu conversei, inclusive, com o doutor Bordinho aqui durante 2 horas. E ele vai retornar, me prometeu, como o doutor Orson também virá. Sim. O dia que o doutor Orson estiver, vou te convidar, Ricardinho. Aí fica dois vice-prefeitos e obstetras aí, cirurgiões tocando figurinha. Mas eu queria te perguntar, prefeitura de Orlândia, a parte da secretaria, tudo, vocês têm apoio do governo governamental, assim, dos deputados, os políticos regionais dão, vocês contam com ajuda além de toda a prestação do serviço público da prefeitura? Sim. Com o hospital, com as UBSs, com a secretaria? Sim, tem a verba que vem, né, do governo federal todo mês, que é repassada para o hospital, né, para o Hospital Beneficente Santo Antônio.
Tem as emendas, né, parlamentares, inclusive nesse momento gostaria muito de agradecer o deputado Baleia, né, Baleia Rossi, o deputado Léo Oliveira, também nos ajuda bastante nessa administração do Dr. Sérgio Bordin, e outros deputados também de outros partidos também que nos ajudam. Não tem não dúvida. Posso ficar citando o nome aqui, porque senão vou acabar esquecendo, né? Então, muitas emendas que vêm, parlamentares, que nos ajudam, sim, com esses recursos. Perfeito. Bom, vocês não têm, pelo que eu senti, vocês não têm esse problema entre prefeitura, entidades, hospitais, porque vocês têm uma UBS. Agora eu queria te perguntar o seguinte, o senhor vai dizer para mim, eu não sei se a Orlândia sofre esse problema. Regulagem, os leitos, nós já falamos a respeito, mas tem um problema sério. Todas as vezes que vai se promover um concurso público, é uma dificuldade credenciar médicos a prestar o concurso público para servir as prefeituras, por baixos salários, e algumas cidades grandes até, por falta de segurança nas UBSs, que ficam muito afastadas do centro da cidade, e por falta de segurança, médicos e enfermeiros que são agredidos constantemente. Orlândia é uma cidade bem mais tranquila, hein? Como Batatais é também em relação a isso, né, doutor? Sim, tem os dois lados, né, Paulinho? A gente tem realmente essa dificuldade, né, da parte de insegurança, de violência, como em todo o Brasil, infelizmente, é, né, a gente tem acompanhado, né? Mas também tem o outro lado, viu, Paulinho? Por incrível que pareça, nós tivemos um concurso, nós chamamos um médico 40 horas, Ricardinho, com salário bom para o Brasil, sabe? 13º, férias, tudo certinho. Nós chegamos no nono nome, nós conseguimos chamar só quando chegou no nono nome. Mas por quê? Eram 40 horas. Então, hoje, o que está acontecendo? O profissional, às vezes, ele prefere ter uma maleabilidade maior com essa carga horária, entre consultório, cirurgia, tudo, do que ficar, entre aspas, amarrado 40 horas, né, numa unidade básica de saúde. Então, a dificuldade com o profissional existe, e o que nós temos percebido também, muitas faculdades de medicina, né, que abriram, e a formação médica, infelizmente, no Brasil, a gente percebe que a qualidade caiu, né, Ricardinho? Caiu a qualidade do profissional, sabe, Paulinho? Não é mais como era há alguns anos atrás, como era antigamente. Antigamente o médico tinha uma formação assim, mais global, mais humanizada da medicina, do acolhimento, do cuidado com o paciente. Hoje não é mais assim, viu, Paulinho? Hoje, infelizmente, a gente percebe que houve uma queda na qualidade. Então, a gente tem dificuldade com isso também, sabe? Às vezes a gente contrata o profissional esperando que ele vai entregar um resultado X e ele entrega um resultado W, Y. Então, tem isso também, mas assim, agora, esse governo agora do PT, né, que assumiu agora recentemente, parece que está reativando o programa Mais Médicos, estão difundindo isso, a gente também está em busca disso. E assim, como eu te disse no início, né, pelo fato de Orlândia ser uma cidade relativamente pequena e o corpo clínico ser muito unido, muito enxuto, então a gente consegue. Claro que existem divergências, como eu disse, né, mais cedo, também nesse relacionamento prefeitura, hospital, prefeitura, UBS, prefeitura. Os problemas são diários, mas a gente está lá para resolver, né? Então, eu, como secretário de saúde, é o que eu falo, eu procuro dialogar com todos, né, com todos os lados, tanto prefeitura, quanto hospital, quanto UBS, os médicos de família, enfim. A gente procura harmonizar de tal maneira que o serviço funcione, que tenha resultado, né, e que a população seja bem assistida. Eu tenho que te liberar, por isso eu vou pedir só uns minutinhos para o Paulinho atrasar um intervalo rapidinho, que eu já vou liberar o doutor Fábio, porque ele tem compromisso lá. Mas eu queria te perguntar o seguinte. Você nunca teve uma experiência política anteriormente. Como é que você está se sentindo, assim, sair da iniciativa privada como médico, né? Com seu consultório montado, com as suas atividades particulares, para ir cuidar da saúde pública, que, como nós já falamos, é um verdadeiro abacaxi. É o calcanhar de Aquiles de qualquer administração pública, seja aqui no município, seja no estado ou na federação. Como é que está sendo essa experiência? Você já está arrependido? Ou dá para segurar? Paulinho, assim, ó, o que eu sempre coloco, né, que eu gosto de falar, que realmente é um grande desafio, tá? A saúde pública no Brasil é um desafio, realmente. O SUS, na sua essência, é um dos melhores sistemas do mundo, no papel,
Na teoria. Na teoria. É considerado um dos melhores sistemas de saúde do mundo, na teoria, no papel. Na prática, não é bem assim. Então, na prática, a gente concordo, tem muitas bem. Dificuldades, né? Então, mas é o que eu falo. Diante dessas dificuldades, a principal, que eu acho que o Ricardinho vai acabar concordando comigo, claro que esse lado financeiro pesa e para todo mundo, para a parte orçamentária de prefeitura, o hospital com a sua dificuldade também, com essa inflação, que eu disse, a inflação médica é completamente diferente do nosso IPCA, que é a cesta de alimentos, cesta básica, combustível, etc. O relacionamento interpessoal, eu acho que a maior dificuldade que eu tive é o relacionamento interpessoal, tá? Então é a comunicação, é o diálogo, o que a gente percebe às vezes uma conversa bem feita, uma conversa bem alinhada, eu acho que fica, a gente consegue ir tocando o barco, vamos dizer assim, tá? Agora, quando essa comunicação não é bem feita, quando há uma quebra nessa comunicação, nessa cadeia de comunicação, ou quando uma quebra nesse relacionamento interpessoal, aí fica mais difícil, tá? Até por questão mesmo, às vezes, política, né, partidária, questão de ego, que a gente sabe que a área de saúde... Você não está acostumado a lidar com esse tipo de interesse, área de saúde não está, né, isso, são, às vezes tem uns interesses, né? Tem uns interesses, né, particulares, pessoais de cada um. Então, essa dificuldade, realmente, eu acho que o gestor, né, principalmente o secretário de saúde, e claro, o Ricardinho ainda já foi secretário, ele sabe o que eu estou falando, eu acho que tentar harmonizar isso diariamente. Esse é um exercício contínuo e diário de tentativa de harmonização entre os serviços. Eu te perguntei, deixei de perguntar alguma coisa que você gostaria de complementar, que fugiu... Não, só complementar... Aproveitar a oportunidade Isso, a pauta, né, que a gente, que eu acabei esquecendo de citar, não sei se não houve oportunidade, os atendimentos estendidos nas UBSs. Nós não temos UPA, tá, em Orlândia, não tem unidade de pronto atendimento de Orlândia, de UPA, então nós temos a unidade, o pronto atendimento do hospital, Beneficente Santo Antônio, e das UBSs, o UBS1 e o UBS2, que o UBS1 é o mini hospital, e a UBS2 é a vilinha. Então, lá nós fazemos o atendimento estendido, o plantão, né, estendido, que vai das 16 às 22 horas, todos os dias, de segunda a sexta-feira. Então, isso a gente procura fazer, além dos atendimentos, né, de urgência e emergência no Hospital Beneficente Santo Antônio. Então, é feito isso, e aos feriados, finais de semana, a gente reforça, né, o atendimento no Hospital Beneficente Santo Antônio. E agora, estamos com... um novo convidado aqui para essa última hora do programa, que é o Dr. Rafael Prosdóspo, que ele é o secretário de Desenvolvimento Econômico, aí, com um desafio muito grande pela frente, pelo menos nesse próximo aí, um ano e meio. Aí. Um prazer recebê-lo também, viu, doutor? Obrigado, Paulo Covas. Obrigado a todos que acompanham a TV Educadora nesse momento. Vamos passar esse pedacinho de tarde aqui com vocês, falando um pouquinho do nosso trabalho e do nosso desafio à frente da pasta do desenvolvimento econômico de Batatais. Eu vou pedir tua licença só para terminar um assunto hospital aí que eu estou desenvolvendo já desde a primeira hora do programa, e depois nós vamos entrar no desenvolvimento econômico de Batatais. O doutor Ricardinho, óbvio, vai ser partícipe também como vice-prefeito. Doutor Ricardinho, agora a parte de ortopedia, eu sempre reclamei, porque eu já fui, inclusive, uma das vítimas de ortopedia. Como é que está a situação da ortopedia do hospital? A ortopedia era o seguinte, assim como a obstetrícia, a gente tinha uma preocupação muito grande com a ortopedia com relação à demanda do serviço. São muitos pacientes que eles atendem diariamente. Tem muito paciente com fratura, com entorse, com luxação, precisando do serviço de ortopedia. Dentre as especialidades que a gente tem, as 8 especialidades no sobreaviso de urgência médica, a ortopedia é, sem dúvida, a que maior tem demanda. E além dos pacientes de Batatais, a região manda paciente direto, todo dia. E a regulação que manda os pacientes não respeita o Vale das Cachoeiras. Manda de tudo quanto é lugar, Paulo. Mando de Pradópolis, Jardinópolis, Luiz Antônio, Cravinhos. Hoje encontrei o Dr. Wellington no hospital. Ele falou: Ricardo, já mandaram 3 de fora. Olha, que eu estava saindo do hospital, estava encostando uma ambulância de Guatapará, que mandaram para eles. Que isso, Guatapará? Guatapará. Lá na divisa de Araraquara, pô, que isso? Exatamente. E nós temos na equipe 3 ortopedistas. O Dr. Wellington, o Dr. Rodrigo e o Dr. Lucas. O Dr. Lucas veio há um ano.
Nós tivemos muitos anos dois ortopedistas. O Marcelino não atende mais, não, né? O Marcelino não atende mais, já faz um tempo. Então nós temos esses três. Então, assim, pessoas, esses profissionais dispensam comentários, tecnicamente impecáveis, profissionais comprometidos com a nossa população, população conhece, profissionais sérios. E eles estão muito cansados, porque é muita gente para atender. O doutor Wellington vira para mim, doutor Rodrigo, doutor Lucas, cara, nós não estamos dando conta, é muita gente, a gente precisa trabalhar, a gente quer trabalhar, a gente gosta do que a gente faz, mas nós não estamos dando conta. Nós tentamos barrar a regulação, olha, para de mandar a gente de fora, deixa os ortopedistas atender só o pessoal de Batatais. Lógico, até porque só tem os hospitais regionais. Paulo, nós não conseguimos. De Araraquara, Ribeirão. A regulação, a nossa DRS é DRS 13. O próprio hospital, ele recebe recursos para poder atender a região. Lógico. Nós temos que atender a região. Então, nós não conseguimos barrar a região. O que, que a gente pensou? Os ortopedistas foram na prefeitura reunir com a gente. Vamos fazer o seguinte, vamos colocar na especialidade de ortopedia dois plantonistas de sobreaviso, dois ortopedistas. Um atende Batatais e outro a regulação, outra região. Isso melhora, eles conseguem trazer mais profissionais para ajudar no serviço, porque a gente pensa que a regulação do Estado pensa que são 50 ortopedistas aqui, mas são três. Então nós fizemos isso. Faz conta daqui, faz conta dali, vamos pagar dois plantonistas sobre aviso de ortopedia. Tá bom, mas aí precisa aumentar o ambulatório deles, para eles atenderem troca de gesso, curativo, pós-operatório, porque é uma especialidade que além de atender também faz cirurgias. Entendi. Então vamos aumentar o ambulatório, mais 15 mil reais, a prefeitura assume, aí vai falar com o hospital. Hospital, precisa resolver o problema da ortopedia. Os caras não estão aguentando a demanda. A prefeitura vai pagar tudo. Não precisa ajudar, não, o hospital. Ah, vai fazer esse serviço? Tá bom. Só que a gente precisa de 50 mil por mês para fazer esse serviço. O que, que eles vão gastar mais? As próteses, as cirurgias ortopédicas, o hospital já recebe do SUS. A tabela do SUS para próteses ortopédicas não é ruim. A mesma dificuldade que eles têm com o SUS, a prefeitura também tem. Aí vieram aqui no programa do Luciano, falou que estava esperando o deferimento do prefeito desses 50 mil reais, porque a ortopedia, o contrato vence agora. Só que eles não tinham mandado ainda para a prefeitura o que, que ia gastar desses 50 mil. É dinheiro público, tem tribunal de contas. Tem que prestar contas, para com prestar isso, contas, não é meu dinheiro, seu dinheiro. Eu quero comprar um produto, eu vou gastar 50 mil. Não. Beleza, gasta quanto você quiser. É teu dinheiro? Mas esse não é dinheiro público. Você está dando 50, você está gastando aonde? O doutor Fábio falou agora há pouco que uma das grandes dificuldades dele, que é a experiência primeira dele como secretário, é o relacionamento interpessoal. Falta conversa entre o hospital e a prefeitura ou vocês, vocês estão em aberto para sentar junto e resolver a situação? A gente reúne direto. A questão da obstetrícia do plantão presencial levou 7 meses para a gente conseguir colocar os obstetras para atender lá. E a ortopedia, só concluindo, eles falaram dos 50 mil, eles não tinham mandado a descrição. Aí a Secretaria de Saúde, a Bruna, fez um pedido, ó, manda lá o que, que vocês vão gastar com 50 mil. Mandaram a semana passada, depois da entrevista deles. Já não era mais 50 mil, era 93 mil. Nossa. Olha, não é 50 não, a gente vai precisar de 93 mil. Então, nós estamos passando por isso. Entendeu? Então eu quero que a população saiba o que estamos passando, saiba que falaram que pode haver paralisação, se houver paralisação, não é responsabilidade da prefeitura. A prefeitura está fazendo de tudo, como eu citei aqui, para manter os serviços e, além de manter, melhorar os serviços. Inclusive, a pedido do prefeito, da secretária e em meu nome também, eu quero deixar registrado aqui publicamente. Se não derem conta de prestar o serviço, porque são obrigados a prestar, porque tem pactuado com o SUS, tem contrato. A população não pode ficar sem serviço de ortopedia, de obstetrícia. Se não derem conta de fazer, a prefeitura assume a gestão do hospital no mesmo momento, sem problema nenhum. E agora, contando pela primeira vez com a presença
aqui a participação do nosso secretário de Desenvolvimento Econômico, Dr. Rafael Prozzolo. É um prazer recebê-lo aqui, viu, Rafael? Obrigado, Paulo. Mais uma vez, é uma alegria. Hoje é uma honra dupla estar aqui no cenário político e estar do lado do vice-prefeito. Acho que não sei se nenhum secretário ou poucos passaram tiver essa honra, doutor. A honra é minha. Estar aqui do seu lado, representando a gestão. Hoje, de forma especial, um dia de tanta alegria para nós da gestão municipal, onde ontem fizemos o nosso segundo São João, foi um sucesso, né, para o nível de turismo da nossa cidade, o nível de desenvolvimento econômico, porque eu ainda falava com o Ricardinho ontem lá, falava, quanto de dinheiro que gera, porque o pessoal das feiras, o pessoal que monta as suas barracas, que são empreendedores, eles montam, e então a gente fica muito feliz. Então hoje, um prazer duplo estar aqui do lado do vice-prefeito e estar ao teu lado aqui para a gente fazer esse bate-papo. Daqui a pouquinho nós vamos falar sobre o turismo, o futuro turístico de Batatais, mas o desenvolvimento econômico, eu gostaria de conversar muito. Aliás, é bem aconselhável começar por aí, distrito industrial, que desenvolvimento econômico é geração de emprego, desenvolvimento industrial e comercial do nosso município. Como é que está o nosso distrito? Bom, Paulo, bom a gente tocar nesse assunto, porque essa é a missão fundamental que o Juninho e o Ricardinho me deram em janeiro desse ano, quando eu assumi a pasta, né? Eu sou vereador eleito desse mandato, né? Desse período de 4 anos, fiquei 2 anos na Câmara e agora nesse segundo momento, divisão do mandato, o prefeito Ricardinho me convidaram para assumir o desenvolvimento econômico, com a missão principal de entregar o distrito industrial. Era primórdio, era promessa de campanha, fazia parte do plano de governo da campanha que nós fizemos, a entrega do novo que se tornou o velho distrito industrial. Começaram a falar de distrito industrial em 2012, né, com as gestões daquele período, com a promessa de que iam entregar, venderam alguns lotes, né, os deputados Baleia Rossi, Léo Oliveira, Ricardo, vários deputados mandaram emenda, de forma especial o Baleia, que eu me lembro que fez com uma emenda toda a infraestrutura ali de parte asfáltica, mas nunca conseguiram entregar e se empenhar com o devido trabalho, porque é trabalhoso entregar um lote. E nós assumimos e o desafio foi dado, eu aceitei. Hoje nós estamos com a rede primária, né, toda colocada, né, quem passar por lá vai ver todos os postes estão nos devidos lugares. Nós encerramos a parte estrutural, agora nós estamos dando a segunda etapa da obra, que é a parte da CPFL, onde se passa a fiação. Então, nessa última semana, o secretário Rastelli com a equipe de elétrica da prefeitura fizeram uma reunião com a empresa que está fazendo a parte elétrica e a CPFL, e nessa semana já começam os trabalhos, a CPFL em si, que é onde vai ser colocada energia. Ato seguinte, terminamos, nós assinamos também nessa semana uma licitação, comprando um faltante de materiais para fazer a ligação das bombas de recalque e da parte de esgoto, porque também lá atrás... Lá vai ter que ser bombeado o esgoto. Vai ter que ser bombeado, nós já temos a bomba, o que está faltando, que nós vamos comprar através de estação agora, é parte de encanamento, uma parte mais simples de materiais, a minha secretaria, desenvolvimento econômico, em parceria com obras, e então, tipo, tudo caminhando para, se Deus quiser, né, até o fim desse ano, nós teremos os primeiros tijolos, né, das empresas adquirentes, colocando, erguendo seus barracões, erguendo as suas empresas, as suas fábricas. E ato seguinte, terminamos, entregamos, distrito do céu tá ok, nós temos ainda 17 lotes, né, que não foram vendidos nas licitações anteriores, para nós fazermos a venda. O compromisso, a seriedade que eu, o prefeito Juninho e Ricardinho temos é o quê? Que nós vamos vender esses terrenos somente após os primeiros tijolos colocados, porque nós não queremos enganar ninguém mais, não queremos prometer nada para ninguém como fizeram a vida inteira. Aqui o compromisso é sério. Então, quem comprar terreno no distrito industrial durante a nossa gestão, vai comprar para construir, não vai comprar um sonho, uma promessa de que um dia vai se concretizar e se realizar, e com responsabilidade tenho certeza que nós vamos conseguir, ainda esse ano, se Deus quiser, fazer a venda dos lotes restantes e ver os tijolos, os barracões sendo construídos. Bom, eu estava falando que desenvolvimento econômico requer uma infraestrutura à altura, não é verdade, de uma cidade que quer realmente apresentar um desenvolvimento. Eu gostaria que vocês falassem a respeito.
Com certeza, Paulo. A questão do desenvolvimento econômico, nós já avançamos muito. Acontece que Batatais tinha problemas crônicos e graves. E os problemas que apareciam, a gente achava que fosse de um jeito, e a hora que a gente via, era muito pior do que a gente achava. O próprio Distrito Industrial, se falava que apenas faltava a parte de energia elétrica, que não é nem apenas, é uma obra que tem... que falta muita coisa, mas além da parte de energia elétrica, a gente viu que faltava reservatório de água, faltava tratamento de esgoto, faltava mais um monte de coisa da infraestrutura ali, e que nós vamos conseguir esse ano entregar toda essa estrutura necessária para os empresários poderem começar a construir suas empresas e gerar emprego na nossa cidade. A questão da água, um outro problema crônico, grave na nossa cidade, e nós já estamos avançando, nós já fizemos reservatórios de água, um aqui na Vila Cruzeiro, um outro no Mariana, grandes reservatórios. A gente já percebeu uma melhora do abastecimento na Vila Cruzeiro. A parte do Mariana não vai mais sobrecarregar todo o Santa Cruz, ali aquelas região que está muito sobrecarregado para abastecer a nossa cidade. E nós vamos investir 10 milhões do Finisa em água, no problema de água, mas é um problema crônico que não vai resolver do dia para a noite. Mas nós estamos trabalhando muito para daqui médio, longo prazo, a gente falar, Batatais não tem problema com água. E várias outras atividades que a prefeitura tem feito que gera o desenvolvimento econômico. Eu achei até interessante, doutor Ricardinho, Rafael, o asfaltamento que está sendo feito em determinados bairros da cidade é ótimo. Inclusive... Antigamente você via uma capinha lá, né? Aquela carpa ali. Agora não, é um asfalto bem espesso realmente, consistente, e os bairros estão ficando bons. O que tem programado ainda? Isso, é importante a gente tocar nesse assunto, Paulo, né? E eu vou até pegar gancho numa fala do prefeito Juninho. Essa semana nós tivemos na semana passada da farmácia, nova farmácia municipal, e ele disse, doutor, o senhor estava lá, a gente ouviu que, e eu tenho certeza que isso vai acontecer, que no final do ano que vem, de dezembro de 2024, nós vamos entregar uma cidade muito melhor do que nós pegamos, né? E aberta para quem vir fazer a gestão, para quem for fazer a gestão, sabendo de fato os problemas. Com relação à pavimentação asfáltica, esse é um problema que nós estamos enfrentando todo esse ano, que são com as licitações públicas, né? E assim, está na política, né? Viver, ser político e estar à frente de uma gestão é completamente diferente, e muito diferente, Paulo, do trabalho do vereador, né? A gente vê... Uma experiência desafiadora para você. Desafiadora, né? Porque eu trabalho lá na Secretaria de Administração, né? Eu fico junto com o pessoal lá e eu sempre estou lidando com os problemas das licitações. E nós tivemos um problema com três licitações que nós fizemos. Uma referente ao bairro Simara e Jardim Helena, outra, Ouro Verde e Jorge Nazar, e outra relacionada ao Alvorada. O Ouro Verde é um caso específico, né? Porque o Estado, o ano passado, veio através de uma emenda do Detran, né? Do programa do Detran, foram lá recapear duas ruas e não recapear o restante. O Juninho foi lá na época e falou assim: olha, Detran, eu pago, se você continuar o serviço, a prefeitura paga para você recapear, suas máquinas estão aí e tal. Eles não aceitaram. Tudo bem, vamos fazer uma licitação. Fomos fazer a licitação dessas três empresas, uma empresa de Franca, ela ganhou a licitação, né? Menor preço, lá embaixo o preço, né? Ganhou a licitação e, nesse momento, tudo bem. A documentação dela estava ok, porém, essa empresa que ganhou, ela era inidônea em uma cidade. Eu não me lembro o nome da cidade, mas ela teve um problema numa licitação dessa cidade. Segundo o entendimento do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, os efeitos da inidoneidade, eles só geram dentro do município que aplicou essa sanção. Então, nós não tínhamos possibilidade de não receber. Por quê? Eles vão recorrer aonde? Se eu declaro
inidônea, inapta a empresa e não credencio ela na licitação, o que ela vai fazer? Ela vai socorrer ao Tribunal de Contas, que é o nosso ente superior. O Tribunal de Contas vai fazer o quê? O entendimento dele pacífico é pacífico, que ela está apta porque ela só não pode fazer contrato com a empresa, com a cidade que aplicou a inidoneidade. Ele vai aceitar, então nós aceitamos. O TCU não, já o TCU fala que ela gera efeitos erga omnes para todas, né? Para todos os municípios. Mas credenciamos a vencedora. Os que perderam entraram na justiça com mandado de segurança, né? Com essa alegação de divergência de entendimento entre TCE, São Paulo e TCU. Diante disso, a justiça de Batatais suspendeu a aplicação do contrato, do serviço, e travou todas as nossas licitações que essa empresa tinha ganho, né? Um contrato, todos somados, dava mais de 10 milhões de reais. E aí, nós encontramos como alternativa contratar, aderir a uma ata pública, né? Uma ata de um consórcio, né? Da Alta Mogiana, que já tinha sido feita. O prefeito Juninho, juntamente com o Ricardinho, com a nossa equipe de licitações, e a chefia de gabinete, optou por aderir à ata e fazer um contrato com a empresa que está aí prestando o serviço de recapeamento na cidade. Queria perguntar para vocês o seguinte: com todos esses investimentos que estão sendo feitos, principalmente agregados à área de turismo, que é a reforma da nossa praça principal, que aliás já fizeram uma série de comentários desairosos aí, sem antes mesmo de saber o que vai acontecer lá, né? Só de ter fechado a praça já vem. Porque Batatais, eu sofri isso há muitos anos atrás, quando eu tirei o carnaval da praça e levei para a Avenida 9 de Julho, porque o conservadorismo caiu com tudo em cima de mim. Eu sofri aí uns bons meses até que eles vissem o primeiro desfile a ser realizado numa avenida com uma escola inteirinha desfilando, né? E só de ter cercado a praça, de falar que vai fazer toda a reforma, já gerou uma série de comentários e tudo. Mas vamos falar sobre o desenvolvimento, sobre o futuro. Os investimentos que estão sendo feitos com a reforma da praça, das praças de Batatais, foram muitas já que já foram recebendo melhorias, com a reforma do bosque municipal, com os investimentos nos eventos da cidade que estão retornando aos poucos. Você acredita, doutor Ricardinho e Rafael, que nós podemos pensar num futuro de um turismo econômico? Porque com a movimentação toda, por que que eu falo econômico? Ele movimenta os hotéis, ele movimenta os restaurantes, os bares, toda a cidade como um todo, todas as compras e assim por diante. Nós podemos pensar no futuro econômico em termos de turismo para Batatais? Com certeza, Paulo. É uma área que nós estamos avançando muito. Eu quero aqui parabenizar a nossa Secretaria de Cultura e Turismo, todos os envolvidos, pessoas extremamente dedicadas. Você vê cada um é de uma ideologia política diferente ali naquela secretaria. E como que funciona bem, todos trabalhando junto, né? Quantos eventos nós fizemos depois da pandemia, todos com sucesso, atraindo turista, desenvolvendo economicamente a nossa cidade. E como você falou, nós temos obras importantíssimas. E assim, as pessoas, o ser humano, nós todos somos diferentes uns dos outros. Então sempre vai ter alguém que vai falar assim: ah, não faz isso, faz aquilo. Então a gente tem que pensar sempre na maioria. O gestor público, ele tem que pensar. Não, unanimidade não existe, né, Paulo? Mas assim, a praça vai ficar maravilhosa, né? Vai dar para fazer o Natal Encantado ainda esse ano lá? Com a praça nova ou não? Olha, a previsão daquela primeira etapa é de 6 meses. Depois vai para a segunda etapa, que é o fundo da igreja. Então, eu acredito que no final do ano dê para fazer o Natal Encantado em metade da praça. E em outros pontos, porque a gente sempre está no Natal Encantado aumentando as peças natalinas e aumentando a beleza da cidade. Então, são muitas obras que estão por vir. Como disse, a praça, o bosque, os dois centros esportivos, o centro de lazer e o Zeca Lopes, vão ser todos reformados, com luz de LED, com pista de caminhada, com pista de skate, reforma dos vestiários, das quadras, vai ficar maravilhoso. Então, assim, tudo isso elevando o turismo. E essa semana nós tivemos uma discussão na pasta da educação, lá no teatro.
uma prestação de contas para discutir o Plano Municipal de Educação. E estavam todos os diretores e professores das escolas de Batatais, o teatro lotado. E o começo da apresentação foi a apresentação do vídeo da estância turística de Batatais. E aquele vídeo, não sei se toda muito a população já assistiu, eu até peço para a população acessar e assistir, porque você vê ali o valor que nossa cidade tem. Ali mostra obras como a Estação Cultura, a atividade de lazer, os eventos culturais. Então você vê, você fica encantado, você fala, nossa, olha a minha cidade sendo projetada, né? É isso que a gente precisa. Aliás, né, Rafael, o que falta, inclusive, para Batatais é um marketing mais pesado em relação à parte turística da nossa cidade. Junto com as melhorias que vão ser realizadas, que estão propostas aí para serem realizadas, colocadas em efeito, tem que ter um marketing mais pesado realmente. Esse vídeo ficou ótimo. Sim. E eu penso, o Paulo, eu até disse em uma das audiências públicas que eu participei na Câmara Municipal, já como secretário, que eu vejo que eu tinha uma visão antes de ser secretário, né? O que a gente precisa? A gente precisa de emprego, a gente precisa de indústria. Eu quero uma indústria com 1.000 funcionários, eu quero uma fábrica com 400. Claro que nós queremos, todos queremos, para empregar o nosso povo, né? Só que também não é só um fator, né? Claro, todos queremos, né? A empresa tem que querer, né? Ela tem que ter uma estrutura, nós temos que ela é estudado a georreferência, o espaço, todos os lugares. E eu disse isso quanto ao turismo. O turismo, só que as pessoas precisam vestir a camisa. Eu acho que é uma coisa que se perdeu ao tempo, sabe? Eu vejo que a gestão, os gestores anteriores em si, 20 anos de perda de amor pela cidade. Então eu vejo que o Ricardinho, o Juninho, uma das coisas que a gente sempre discutiu, tentar trazer de volta ao povo de Batatais o amor pela cidade. E o resultado nós estamos colhendo. O dia do rock, evento, pessoas lotado, cheio de coisa. São João ontem, 5 mil pessoas presentes. Onde estavam essas pessoas antes? Que nunca tinha sido feito um dia do rock, que nunca tinha sido feito um São João, né, organizado pelo poder público. Então, eu sempre discuto isso com a associação comercial. Eu falo assim, nós somos de investimento, marketing pesado. Aliás, o desfile físico, cívico de 7 de setembro também precisava retornar. Batatais tinha um desfile maravilhoso na data de 7 de setembro. Precisa mobilizar essas escolas através do esporte, as grandes equipes que nós tínhamos. Tudo isso aí faz parte. E a parte do turismo, realmente, o que precisa é mostrar. Porque nem a nossa população ainda que se conscientizou que a nossa cidade é uma instância turística. Sim. Mas instância turística que oferece o quê? Você falou, então do nós temos que mostrar o que nós oferece. Nós tivemos no ano passado, no 7 de setembro, e foi maravilhoso. Foi lá no lago, com mais de 50 escolas se apresentando. A banda Washington Luiz tocou, foi muito bonito. A população toda assistindo. E você comentou do desfile da 9 de julho, eu lembro desse desfile, Paulo. Eu era criança, mas eu lembro dos desfiles de carnaval lá na 9 de julho. Você desfilava, exato, doutor? Desfilava, desfilava? No bloco do Mé. No bloco, exato, do Mé. Bom, vamos lá. Você falou em lago, eu lembrei. Qual é a destinação da nossa rodoviária e daqueles quiosques que estão prontos? Ai, Paulo. Como é que fica? Olha, nós também enfrentamos isso, né, doutor? Esse ano, logo que eu entrei, eu assinei o edital de publicação da licitação dos quiosques. É uma concessão pública, né? Eu já estou quase me enchendo de convicção. Concessões públicas são um problema, é complicado, né? Você faz, e eu ia falar até quando o doutor estava falando que nós estamos aí programando reforma do centro de lazeres, o bosque municipal. O prefeito me disse essa semana que vai abrir 6 da manhã e fechar 10 da noite, que vai ter uma administração interna, né? Porque nós temos que terceirizar esse tipo de serviço de administração para que ele seja feito zelosamente, que ele seja feito por uma empresa que saiba. Da mesma forma que o hospital precisa ser gerido por uma empresa que entenda disso, os espaços públicos também. Por quê? Porque a maior politicagem do mundo, você pegar o dinheiro dos deputados, investir 5, 10 milhões, 2, 3, fazer um lindo de um espaço com piscina, com tudo, e você deixar abandonado, sem zeladoria, sem gestão. O povo vai usar e, claro, uso deteriora, depende de manutenção, depende de uma série de coisas. Então, fazer e jogar
para as pessoas, nós estamos colhendo resultado. Bom, exemplo característico é que é o nosso lado, o centro de lazer, que era a menina dos olhos do ex-prefeito Claré Dalpiccolo, que deixou, quando construiu esse centro de lazer, que era o sonho dele, que era para a população carente, realmente, mais necessitada. Era o centro de lazer popular, realmente, entendeu? A piscina abarrotada, super frequentada, os jogos e tudo, e de repente foi acabando. Foi acabando e virou um estado praticamente de abandono. Mas a vai ponto voltar de ter que trazer bonito. A secretaria para cá para fazer funcionar, né? Vai então, voltar a ser bonito e frequentado. A proposta nossa sempre foi de devolver os prédios públicos para a nossa população. Porque prédio já tem, não precisa construir mais. Nós precisamos primeiro devolver os prédios públicos. Então já tivemos reforma de escola, de creche, vamos reformar todas. Vamos reformar as UBSs, a UPA e também esses dois centros esportivos, além do bosque, da praça e além da revitalização também da Ayrton Senna, com ciclofaixa, com iluminação, que ali é um perigo, parece que divide a nossa cidade no meio, numa avenida escura e grande. Então nós vamos fazer tudo isso para a gente entregar a nossa cidade, como o Rafael disse, como o prefeito sempre diz, bem melhor do que a gente pegou. Perfeito. Nós vamos ao rápido intervalo e voltamos já para o último bloco do programa. Eu quero conversar sobre a Ayrton Senna, sobre outros assuntos importantes que nós temos aqui pela frente. Nós voltamos já. Desde que nascemos, por onde passamos deixamos nossa marca. E sempre começa com o primeiro passo. Ao longo do tempo, tudo vai se aperfeiçoando. A gente aprende a deixar nossa marca com o coração. Aprende a colorir a vida das pessoas, deixando nossa marca como um passe de mágica. E juntando nossas mãos, fica ainda melhor. Percorremos caminhos e nossas marcas passam a ser invisíveis para uns, mas fundamentais para outros. Aqui na Unimed Batatais, foi assim nosso percurso de 40 anos. Trabalho, união, apoio à comunidade, investimentos e muito foco. Porque há 40 anos, saúde é a nossa marca. Posto São Geraldo, uma história de tradição, confiança e qualidade. Comemorando este ano 50 anos em Batatais. Lavagem expressa, loja de conveniência, troca de óleo, atendimento profissional e combustível garantido de alta performance para o seu veículo. Posto São Geraldo, 50 anos com você. Quem compara, abastece aqui. Rua Arthur Lopes Oliveira, 1031. Parceiro, me vê o combo especial do tio. Combo especial do tio? Tá chegando. Agora você me vê o exclusivo e o do chefe. Opa! Tá na mão também. Agora que a esfirraria do tio André tem muita coisa gostosa. Sim, inclusive se você não puder vir aqui, você pode pedir pelo delivery. Entregamos na sua casa. Ah, você entrega em casa? Então eu vou pedir pelo delivery. Esfirraria, tio André, desce. Voltamos com o programa Cenário Político, conversando com o Dr. Ricardinho, Rafael
para os nossos nessa segunda hora e última hora do programa, e já adentramos o último bloco. Aqui o tempo passa rápido. Rafael, doutor Ricardinho, eu tinha perguntado para vocês a destinação da rodoviária e daqueles quiosques lá. Como é que está a situação? Isso, vou falar bem rapidamente. Nós fizemos uma licitação esse ano de concessão pública, porém, as três pessoas que pegaram os quiosques, elas desistiram no meio do caminho. Eu sentei com o prefeito, falei, expliquei para ele o que eu pensava, o que eu achava, e nós chegamos, ouvi as pessoas, ouvi a população, né, na oportunidade, criaram uma baita uma polêmica, falando que eu ia tirar, os fake news da vida, como a gente fala, que eu ia tirar o cara do trailer, que eu ia tirar o Dytons, e eu falei, gente, nunca foi falado isso, né? E aí eu conversei com o prefeito, nós conseguimos, nós vamos, e eu tô falando isso aqui em primeira mão, tá? A imprensa até me procurou essa semana, mas eu segurei bastante, e hoje falo aqui pra vocês que nós vamos fazer um novo edital, provavelmente na próxima semana já sai, e eu baixei, consegui junto com o prefeito Juninho, com a autorização dele, claro, nós vamos baixar o aluguel que estava previsto e no mínimo R$ 663, nós vamos baixar para um mínimo de R$ 350. Então é uma redução de quase metade, né, do valor do aluguel, porque nós queremos. Mas é bem barato. É bem barato. A infraestrutura está pronta, tem água, tem pia, tem esgoto, tem todo. O pessoal não vai investir em nada, né, de infraestrutura. Então nós vamos baixar e na próxima semana, já até sexta-feira, já vai lançar o edital com prazo da nova licitação e conclamando as pessoas. Olha, nós estamos fazendo o mínimo do mínimo. Prefeitura não é para ganhar dinheiro, nós não queremos. Nós só queremos, nós precisamos dessa contrapartida das pessoas para colocar em funcionamento aquele local. Com relação à rodoviária, está sendo feito um novo projeto também de revitalização e destinação, administração daquele espaço. Eu, na minha opinião pessoal, já falei isso com o Juninho, eu acho que aquela rodoviária ela é muito grande para a nossa cidade, prefeito. Eu acho que ela é ela fora dos padrões do que precisa ser para uma cidade do nosso porte. Né? Então, aí está em estudo, está em planos para ver o que vai ser feito. Vários comerciantes com quem eu tive a oportunidade de conversar, porque eu caminho muito aqui em Batatais, nos meus momentos de folga, estão reclamando aí o retorno da área azul. Vai acontecer, doutor Ricardo e Rafael? Vai acontecer. Mas a reclamação principalmente hoje, como que é invertido as coisas, né? Há 10 anos atrás, quando se falou em área azul, ninguém queria. Hoje o pessoal está conclamando para que volte, porque está inviável o trânsito na região do centro, Paulo. Inclusive, até eu quero mandar um abraço a Cecília, lá da perfumaria. Ela até em uma das chegou nas nossas ouvidorias e ela falei com ela que não tem como, o trânsito ali está difícil. Então, eles estão conclamando a volta. Nós rompemos o contrato logo no começo da gestão com a antiga empresa, porque ela não atendia os critérios que a nossa gestão coloca como primordial, né? Então, venceu o contrato, nós não renovamos. E eu trabalhei em um edital, juntamente com a Secretaria de Administração e Obras, para a nova implantação. Dia 1º de agosto desse ano, às 9 horas da manhã, um pregão presencial lá no setor de administração, na sala nossa de licitações, intendente vigilato 222 no centro da cidade, e vai ser feita a nova licitação para alguma empresa administrar. Ato seguinte, que ganhar a licitação, a empresa tem 60 dias para iniciar a operação. Por quê? Porque no edital obriga a colocar câmeras em todo o centro da cidade, nas ruas de cobertura. Nós ampliamos para 600 vagas de cobertura dentro do centro da cidade. A tarifa é R$ 2,00 a hora, né, do veículo. Mínimo de 6 atendentes rodando o centro da cidade, 4 totens de autoatendimento e 10 pontos físicos de venda do ticket, além da empresa ter que se estabelecer em uma área de comércio central da cidade. Então está caminhando, vai demorar ainda um pouquinho, mas a nossa parte, e nós esperamos que as empresas venham participar da licitação, que não fiquem impugnando edital, entrando com recurso para tentar atrapalhar, porque nós que somos honestos, Paulo, e eu quero até frisar isso, a gente conversa bastante isso, aqui não tem jeitinho, aqui não tem dinheirinho para
para direcionar edital, para fazer... Não existe isso. E nisso nós causamos uma revolta até nos fornecedores. Porque os fornecedores estão, às vezes, acostumados a fazer isso em outro lugar. Quando chega aqui, não existe isso dentro da nossa gestão, dentro do setor de compras. Não estou dizendo que isso acontecia. Eu estou dizendo que acontece hoje. Hoje não tem. Acontece no Brasil, né? No Brasil. Então, aqui em Batatais, tanto o Juninho quanto o Cardinho já avisaram. Falaram aqui em Batatais e a conversa com todos os fornecedores. A gente senta em uma mesa, Paulo, e a gente fala assim, ó, se alguém dessa mesa ou se alguém da prefeitura te pedir um real, a não ser o que tenha dentro do teu contrato que você tenha que prestar de serviço, não foi ninguém daqui, você pode vir aqui denunciar que nós vamos apoiar as denúncias. Perfeito. Doutor Ricardinho, nós estamos chegando ao final do programa. Tem mais algum assunto que você gostaria de abordar, que você gostaria de finalizar, que você deixou de falar? Não, Paulo, eu quero agradecer demais a oportunidade, quero até pedir desculpa, às vezes, se eu estava mais tenso, mais exaltado, porque quando a questão é saúde, a gente precisa de pontuar bem. Eu acho que foi muito importante eu explicar para a população essa parceria entre a prefeitura e o hospital, que é o nosso único hospital da nossa cidade. Então, assim, quero agradecer demais. Acho que falei os principais assuntos que tinham que ser falados, que foram os assuntos abordados pela administração do hospital no programa aqui da educadora. Então, eu acho que a gente tinha que vir mesmo explicar para a população e eu agradeço esse espaço. Eu penso o seguinte, Paulo, nós não valemos nada nessa vida, né? Hoje eu estou vice-prefeito, amanhã eu não sou nada. Hoje eu gozo de boa saúde para produzir, para edificar. Amanhã eu posso ter um diagnóstico de uma doença grave que me tira das minhas funções. Então, enquanto a gente gozar de saúde, enquanto a gente ocupar um cargo público, enquanto a gente ocupar um cargo de gestão, de administração, vamos ocupar isso com coração. Vamos fazer isso, vamos sentar todo mundo junto. Eleição é uma vez no ano, é uma vez em algum ano. É fora da eleição, vamos juntar todo mundo. Eu citei a Secretaria de Cultura e Turismo, como que tem pessoas diferentes, que pensam diferente, como que funciona tão bem junto. Então, assim, vamos sentar, vamos resolver os problemas tão graves, tão essenciais para a nossa população, que é a questão da obstetrícia, que é a questão da ortopedia, como foi a questão do hemocentro. Os profissionais ficam questionando, e aí, vai ter o plantão? Não vai? Nós vamos parar de trabalhar? Nós não vamos? Vamos parar de fazer isso com os nossos profissionais, com os nossos médicos. Vamos valorizar essas pessoas, vamos ter respeito com essas pessoas. Vamos sentar junto e querer resolver e agir com o coração. Nós não somos nada nessa vida. O menos favorecido precisa da gente. Então é só isso que eu peço. E agradeço e peço desculpas se eu fugir um pouco do tema, mas eu acho que foi necessário falar isso com a população. Não, eu que agradeço a sua participação, ter atendido o nosso convite aqui, porque eu acho que todo esclarecimento é de fazer de todas as partes. Eu quero deixar registrado diante desse seu depoimento que o Cristo, há milênios, já deixou explicado para nós o real significado do socialismo cristão, onde o capital e o social têm que caminharem paralelamente, juntos. Porque se um sobrepujar quiser sobrepujar o outro, não vira. E na sua milenar parábola extraordinária que todos nós conhecemos, a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Então está tudo muito bem explicado e tudo muito certo dentro da caixinha. Rafael, foi um prazer recebê-lo, até que enfim você veio. Eu vou convidá-lo no futuro próximo, para, juntamente com o secretário de obras, o Gustavo Rastelli, a gente fazer uma prestação de contas aí dos serviços que estão fazendo e sendo realizados e licitados para a nossa cidade. Obrigado, Paulo. Obrigado a todos que acompanharam até agora, né, esse nosso bate-papo. Como eu reitero, é uma honra estar aqui nesse programa. Desculpa às vezes que eu não consegui estar aqui. Hoje quase que eu não consigo novamente, porque os secretários do município estão todos em São Paulo fazendo uma capacitação dos programas do governo federal. E está do lado do Ricardinho, que para mim é uma das pessoas mais humanas
humanas e competentes que eu conheço nessa vida, né? Mesmo jovem aí, é uma pessoa de um coração que não existe, de uma capacidade de ajudar as pessoas e cheio do saber, né? Então eu fico muito feliz, doutor. Obrigado por também me aceitar, estar do lado do senhor, me aceitar na gestão. Então eu fico muito feliz, obrigado. Em breve eu volto para a gente discutir política, para a gente discutir as melhorias da nossa cidade.